Salve, galerinha, é isso aí, Roosevelt Potter aqui de novo com ela, a Casca. É isso aí, galerinha, as aventuras da Casca aí. Chegamos aqui no terceiro boss aqui do jogo Dark Souls 3, com essa bela personagem, esse belo cosplay de Casca aí do anime Berserker. É isso, galera. Então vambora, vamos partir pra ele? Vamos partir. Mas antes disso, não... lembrando a vocês, né? Não esqueçam daquela chinelada no joinha, galera, pois ajuda demais aí o canal, ajuda demais o canal, galera, ajuda demais aí o nosso canalzinho aí. Beleza, galera? Ah, lá vem um prometido. Esse intrometido aqui complica. Eu tinha que ter pego ele primeiro. Ele é muito intrometido. Ah, o outro tá sendo calor ali, né, safadinho. Era pra ter pego ele primeiro. Agora ele vai ficar aqui até... Vai, deixa ele tomar o calorzinho dele. Vamos lá, meu filho. Vou usar essa besta, galera. Pô, isso vai ser infinito. Ele vai sair daí não, né? Vai ser infinito. Tentar derrubar ele. Morre logo, bicho. Eita, nós, morre logo, bicho. Eita, galera, eu não sei se no anime a Casca ela utiliza besta. É, eu não sei se ela utiliza besta no anime, né? Eu vi mais ou menos o desenho, eu não sou assim, um assíduo do anime Berserker, né? Mas eu não sei se ela utiliza a besta. Então, de vez em quando eu vou dar uma utilizada nela por aqui. Beleza, galera, então vambora, vamos partir aí, vamos. Qualquer coisa vocês botem aí nos comentários. Não, pô, até a Casca nunca utilizou besta no desenho, no anime, não. Aí se for, vocês me desculpem, parece que eu tinha visto aí uma besta utilizando aí, uma besta aí no anime. Vai lá, gigantão. Manda. Fechou, gigante. Valeu, meu queridão. Você é muito bom. Sempre com a ajuda do gigantão, galera. Aí sim, né? Bom, vamos continuar. E vamos pegar aqui as cinzas que tem aqui, ó. Olha lá, gigantão. Rebenta. Você é bom. É um sniper. Pronto. Já estamos adentrando aqui o local que fica aí o terceiro boss do jogo Dark Souls 3. Isso aí, vamos fazer aqui esse quarto caminho. Bem bacana. Prontinho. Vambora. Vamos aqui. Bom, vamos primeiramente pegar esses caras aqui. Thank you.
Perfeito, galerinha. Aí sim, hein? Agora sim, agora a gente vai usar. Proteção da fortaleza, proteçãozinha, florzinha verde. E passar aqui a espada aqui, imbuída com fogo. Bolinha destruída, galera. Grande madeira apodrecida aí, o nosso terceiro desafio aí das aventuras da casca. Errei as duas espadadas, mas ele vai morrer agora. Cadê a outra mãozinha dele? Aqui, ó. Pronto, galerinha. Mais uma vitória dela. Casca. Aí. A casca aí. Eita, nós. É isso aí, galerinha. Então até o próximo, né? Até o próximo vídeo, até o próximo boys. Vamos chegar aí no quarto boys. E é isso, valeu e fui!